O Sonia vai cantar uma música. Ele é preparado para mim lá no sinistro de cantada. Maria do vídeo que eu fizemos se crê já é um parceiro. E grande produtor. Não. Mulher. O Sonia, vou tomar a palma, se passou. Bonito vídeo de Lisboa! Como é que você está? Master Rei na casa. Contente estar em nome de Filho de Guilherme. E um orgulho para mim desse trabalho bem vosso e dessa boa vossa e contento de vosso negócio. Eu vou fazer a minha vida, eu vou fazer a minha vida, eu vou fazer a minha vida.